we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like calling. But it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the rain. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, iniciando mais um vídeo com a mesma roupa ainda do vídeo anterior, né? Quem acompanhou o vídeo viu. Porém, já se passaram muitas horas. O Nicole tá terminando de montar a mesinha, já montou uma. Deixei passando pra vocês. E aí tá finalizando a outra. São 3h25 da madrugada. E a gente tá fazendo o quê? Montando móvel, uma hora dessa. Mas é que as crianças dormiram cedo, né? Quem acompanhou o vídeo anterior já viu. A lista do dói. Então tá meio descontrolado. Noah dormiu cedo porque ele não dormiu à tarde. A lista bem chatinha. E aí a Liz acordou. Não dormiu mais até agora. Aliás, cochilou ainda no meu braço. Mas depois acordou e não dormiu mais. E o Noah acordou, tá com pouco tempo. Então ele não vai dormir agora nem tão cedo, né? Isso só porque ontem, antes de ontem, a gente levou ele na emergência e foi dormir mais de 5 horas da manhã. Aí já deu uma bagunçada assim, sabe? Mas com fé em Deus, amanhã a gente regula tudo isso. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês como é que já ficou. Já coloquei uma mesinha lá do lado da nossa cama. E aí daqui a pouquinho eu mostro o resultado das duas, como é que vai ficar. Ela é linda, gente do céu. Tô apaixonada nessa mesinha, sério. Atendeu muito as minhas expectativas. Ela é enorme, bem grandona. E eu quis realmente uma mesinha que ela fosse maior mesmo. Pra poder, dar pra guardar mais coisas, ficar mais organizado. Enfim, gente, eu amei, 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 amei. Nas cores que eu queria, vai combinar muito com o guarda-roupa. E é isso. E outra coisa que eu amei, não tem puxador, né? Ela é descidinha, né? Tem uma baixadinha na gaveta onde você coloca a mão e abre. E é só de um lado, igual a mesa do computador. E nossos móveis também não vai ter puxador. É nessa pegada, só não é igual. Mas é nessa pegada, tipo embutido, sabe? Que você encaixa a mão e puxa. Não tem puxador aparente. Eu acho muito lindo. Fica muito mais limpo, assim, sabe? O móvel. E é isso. Bora lá, tô iniciando mais um vídeo. Provavelmente não vou filmar muito, né? Já tá tarde, então vou Nicole montar aqui. Vou mostrar pra vocês. Vou dar uma decorada, quero ver como é que vai ficar. Tô empolgada. E aí eu volto amanhã pra dar continuidade, né? Acabou que eu não consegui lavar o banheiro, porque a lista tá bem chatinha, como eu falei pra vocês. Então ela ficou no meu braço. Mas é isso, gente. Bora lá pro vídeo. Espero que vocês gostem. Se gostar, não esquece do gostei. Isso ajuda demais. Deixa aqui abaixo do vídeo o que é que você achou que eu vou amar saber. Super beijo e bora pro vídeo. A mesinha de cabeceira escolhida. Pesquisei demais. Cheguei a pensar em comprar aquelas que tem um pé palito. Querendo ou não, aquelas que tem um pé palito era menorzinha. Umas tinha pouca gaveta, não era tão espaçosa. E eu queria uma que fosse grande e espaçosa. Porque já serve pra guardar coisa. E confesso pra vocês que essa daqui atendeu demais as minhas expectativas. Eu tô impressionada. A gaveta dela é com corrediça telescópica. Eu acho que é assim que fala. Sai toda pra fora a gaveta. Tem uma travinha aqui maravilhosa. E ela pode ser usada tanto com essa parte em madeira. Não sei se vocês conseguem ver porque tá escuro. Mas, ó, madeirado. Tá vendo? Aí você pode usar tanto em madeira quanto deixar ela toda branca. Eu achei muito, muito linda. Ela é bem grande, ó, bem alta também. Achei perfeita, sério, gente, de verdade. A outra tá aqui.
É muito linda, gente. Perfeito, ó. Eu já limpei todas elas. Limpei tudo. Tem algumas manchinhas ainda, que foi do parafuso, né? Que o Nicolai tava montando e sujou a mão no parafuso. Ó, perfeita, perfeita, perfeita. E aí agora eu vou tirar aquela, vou colocar essas decoraçãozinhas que eu peguei. Por enquanto vai ficar essas mesmo, depois eu vejo se eu coloco mais alguma outra coisa. Quando tiver com a cabeceira vai dar um tchan maior ainda, né? Porque vai ficar mais preenchido, vai tampar a parede, vai ser só a cabeceira aqui. Vai ficar perfeito, gente. Tô super ansiosa. E eu peguei esse tom branco com madeira pra poder combinar com o guarda-roupa. Acho que vai ficar muito lindo. Vou confessar pra vocês que eu tô apaixonada. Meu Deus do céu, ficou muito lindo. Eu já tô conseguindo imaginar com a minha cabeceira aqui. Fica perfeito. Gente do céu, que ansiedade pra muito melhor sem a penteadeira, né? E aí, que ansiedade pra esse guarda-roupa ficar pronto. Tirar essa caminha daqui, ter a visão do guarda-roupa. Eu acho até que, deixa eu ver, tirar esse coraçãozinho aqui. E deixa só esse vasozinho. Acho que assim tá melhor, né, ó. Sem muito frufru, sabe? Não quero que fique nada muito cheio, não. Bom dia, gente. Acordei. Fui dormir. Já era mais de 5 horas de manhã. E aí acordei, tá com pouco tempo. Cochilei algumas horinhas, na verdade, né? Tanto eu quanto o Nicláudio. A gente ainda vai em Maceió hoje. Chegou uma comprinha lá, aqui pro quarto das crianças, que eu tava muito ansiosa pra chegar. Só que o que aconteceu? Eu esqueci de mudar o endereço da Shopee. Mudei da Amazon, mudei do Mercado Livre, mas não mudei da Shopee. Esqueci. E aí o que acontece? Essa comprinha e várias outras que eu fiz já pra chegar, vai chegar tudo lá. Depois que compra, não tem como mudar, né? Só quando chega. Aliás, dá pra mudar, mas não garanto que vai chegar aqui. Então, a gente vai lá hoje pra pegar. A gente vai hoje e volta amanhã, porque como é longe, 2 horas de viagem. Se a gente fosse, como ainda tá cedo, digamos, se a gente for hoje, ainda volta, ainda dava tempo de voltar hoje, mas fica cansativo, né? Então, a gente vai hoje e volta amanhã. Aí eu vou dar uma organizada aqui, ó, no quartinho das crianças. Que não tá tão bagunçado, só vou passar a vassourinha, tirar esse tapete pra varrer. E é isso. Eu vou dando continuidade do vídeo pra vocês. Vou lavar o banheiro, vou organizar aqui a frente dos quartos, né? Aqui o corredor, que tá uma bagunça. Então bora lá pro vídeo. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason. Why I should ever let you go? Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Ignorem a bagunça, mas deixa eu mostrar aqui pra vocês. O Nicolau já tá tirando os armários. Vamos levar primeiro esse de cima e o de baixo, que é dois menorzinhos que tem.
E tô colocando as coisas em cima da mesa, né? Como eu falei pra vocês, já vou começar a tirar pra ir levando de pouquinho toda vez que eu for pra Maceió. Porque não tem como levar tudo de uma vez e eu não vou pra lá sempre. Então, toda vez que eu for, vou tentar levar uma parte pra quando vier montar o armário já tá vazio, né? Como eu já expliquei pra vocês, acho que no vídeo anterior. E aí, vai ficar só essas duas partes aqui. Vou ficar com bem pouquinho armário. Mas em breve meu armário tá pronto. Em nome de Cristo, eu vou ter bastante espaço pra guardar as coisas. Vocês ignorem a bagunça, vou dar um jeitinho aqui na casa. Isso aqui é tapete pra poder lavar. Vou levar lá pra casa da minha mãe pra lavar com a mesma empresa que eu lavava quando eu morava lá em Maceió. E aí quando eu tiver limpo, eles deixam lá e eu vou lá buscar na casa da minha mãe. Troquei o lençolzinho da cama do Noah, né? Vocês viram, coloquei o lençolzinho limpinho. E já varri tudo também. Era pra passar um pano? Era. Mas como a gente vai pra Maceió, eu ainda tô com pouco tempo. Então tô agilizando. Sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes. Wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, with a
Sensação que a dona de casa ama. Meu Deus do céu, banheiro limpo, cheiroso, nem acredito. Troquei os tapetes também, coloquei tapete limpinho, já passei cheirinho, limpei o vaso, tava bem sujo esse banheiro, meu Deus do céu. Tava realmente precisando. E aí, limpei tudo por aqui, né? Vocês viram, lavei. Coloquei tudo aqui de volta. Quando os armários estiver pronto, vai ficar tudo escondido. Já decidi que vou esconder as escovas dentro dos armários, num potezinho aberto. Porque aí eu comprei aquele que é fechadinho e eu tô pretendendo usar. Porém, eu vi que deixar exposto, deu uma pesquisada, né? Deixar exposto, além de eu achar nojento, é prejudicial por conta das bactérias, enfim. Mas abafar a escova molhada também, tipo com tampa, é ruim também, porque pode favorecer a proliferação de bactérias por essa herda estar molhada. Então, se for cobrir ela com a tampinha, tem que deixar bem sequinha. E quando você usa, você não seca, né? Não tem como secar imediatamente. Vai ficar molhado por dentro de qualquer jeito. Então, eu tô pensando em deixar assim, exposto, mas guardar dentro do armário. Ai, gente, complicado. Aqui em cima fica bem mais prático. Talvez eu deixe, né, tampadinho mesmo. Mas não sei, os dois jeitos é prejudicial, pelo que eu vi. Mas enfim, eu coloquei as toalhas, deixei essas daqui porque tá tudo limpinho. Troquei ontem essas, então tá limpo, eu não mexi. Lavei ali o box que tava bem sujo, essa parte aqui, tava bem encardidinho. E agora tá tudo bem limpinho, ó, rejunte, tudo perfeitamente limpo. Meu vasinho molhou, da vez que a moça veio limpar aqui em casa, aí ele é tipo giz. Aí como molhou, ele laxou, sabe? Tipo, ficou mole, uma papa. Aí acabou que foi indo, não derrubou e quebrou o resto. Mas enfim, já passei cheirinho no vaso também, tá tudo limpinho. Ai, gente, que delícia! Cheirinho bom de limpeza. Eu amo. Fechar aqui agora e vou cuidar aqui, ó. Tirar essas baguncinhas, esse lixo, guardar essas coisinhas aqui, varrer, dar uma organizada no restante da casa. Aqui vocês, eu não sei se eu mostrei, mas acho que eu mostrei no vídeo anterior. Ó, tá desse jeito, essa mala tá aí por enquanto, tá bem cheinho, né, como eu falei pra vocês, mas tá organizado, o importante é isso. Aqui também eu já organizei, a gente dormiu aqui, né, e aí hoje eu já dei uma organizada. O quartinho das crianças já viram também que tá organizadinho. Que delícia, sério, gente, eu amo, sou apaixonada. Ó, é casa bagunçada pra mim, meu Deus do céu, é péssimo. E aí eu tenho que dar uma regadinha nas minhas plantinhas, as samambaias estão com as folhinhas bem amarelas, uns galhinhos, eu tenho que fazer uma limpeza nela. Enfim, tem galho novo nascendo, mas tem uns que tá bem sequinho, eu acho que eu preciso limpar. Essa daqui eu tô achando bem mais cheinha, ó. O raminho dela tá caindo, tá enchendo. Tá linda. Mas essa samambaia tá bem judiadinha, tem que ver o que que eu faço. Eu acho que eu tenho que tirar essas folhinhas, cortar essas folhinhas secas, né, pra nascer folhinha nova. E vou dar uma regada nelas. E aí, aqui, vou limpar os tapetes que estavam por aqui. Já botei tudo no carro pra levar pra Maceió. Acho que são uns 7 tapetes no total, contando com os pequenininhos. Deep in the Claudio foi jogar o lixo, e aí eu tô aqui olhando as crianças pra não ir pra rua, porque o Nicolau sair quer ir atrás. Mas enfim, vou dar uma organizada aqui na cozinha. Acabou que hoje só vai dar pra levar uma parte do armário pequeno, porque ele vai montado. E é por isso que eu quero ir levando de pouquinho, justamente porque não cabe tudo. E a maioria das vezes que a gente vai pra lá passar muito tempo, a gente leva mala, então aí é que não cabe mesmo. Então eu tenho que aproveitar esses momentos que a gente tá indo pra ir levando de pouquinho. E tô levando meus tapetes, então já ocupo espaço na mala também. Eu vou levar só uma mochilinha, porque a gente vai hoje e volta amanhã. Então não vou levar tanta coisa, dá pra levar na mão, na frente do carro, né, comigo. A bolsinha que a gente vai precisar lá. E é isso, agora eu vou organizar aqui a cozinha, a sala, que tá essa bagunça, né. Acho que eu já mostrei pra vocês, ó, a cozinha tá assim. É, o armário que tirou foi aquele de cima. Então,
O que que eu vou fazer? Eu vou organizar aqui, mas não vou filmar pra vocês, senão demora mais. E depois daqui eu já volto arrumada, né? E pronto pra ir pra Maceió. E quando chegar lá, eu mostro pra vocês a comprinha que chegou. Que essa comprinha eu vou confessar pra vocês. Eu acho que de todas, essa é a que eu tava mais ansiosa. Tô apreensiva, espero que esteja tudo certinho. Por isso que eu quero ir logo, porque ela chegou ontem, no sábado. E aí eu quero ir logo, porque eu só tenho 7 dias pra devolução. Caso tenha vindo errado a cor, ou com algum defeito, ou, sei lá, mandado itens a menos, né? Ou a mais, eu tenho que ver tudo isso. Tem que ver como é que tá, se foi a cor mesmo que eu escolhi. Enfim, daí eu quero ir logo, porque a gente indo hoje no domingo. Se tiver alguma coisa errada, na segunda-feira a gente já tá lá, já vai nos correios, já faz a devolução, tudo bonitinho. Mas, enfim, então vou agilizar que daqui a pouquinho eu volto quando a gente estiver indo pra Maceió. Olha! O blip. Então, meus amores, estamos saindo agora, já são 2h40. Consegui dar uma organizada naquela parte que eu mostrei pra vocês. O Nicláudio deu uma organizada na sala, mas a cozinha realmente eu vou deixar pra arrumar quando eu voltar. Porque como a gente tá levando no armário, tem coisa que tá fora, então eu vou ter que encaixotar algumas coisas, enfim. Vou ter que fazer uma organização mais pesada, então não adianta mexer na cozinha agora, né? Mas é isso, a gente tá saindo aqui agora. As crianças já tá ali, o Noah tá com um assento novo, né? Aquele que era do filhinho da minha amiga. E tô vendo como é que tá sendo a adaptação dele. Tô com vontade de trocar por aquele que não tem encosto, é só o assento mesmo. Mas assim fica bem mais... melhor no caso, né? Porque ele ficava tirando esse bracinho da cadeirinha. Ó como a Liz faz. Eu coloco e ela tira. E mesmo assim o Noah tava fazendo. Então no cinto do carro é mais fácil, porque fica mais que fica bem presinho, tá vendo? E aí a Liz não pode usar ainda. A Liz tem que ser cadeirinha mesmo. Então tô pensando em trocar a cadeirinha dela, que já tá bem surradinha. O do Noah tô vendo se ele vai permanecer com esse, porque depois que eu lavei ficou manchado. Não sei porque pareceu umas manchas. Ou se eu vejo só o assento mesmo, ou uma cadeirinha que seja mais diferente. Tipo, essa que eles têm é cadeirinha, mas também é assento de elevação. É até 36 quilos. Não é uma cadeirinha, geralmente essa cadeirinha vai até 18, né? Essa já é até 36, então dava pro Noah continuar usando, só que ele ficava tirando. E assim é melhor. Era a cadeirinha do Caleb. E aí eu tô vendo como é que eu vou fazer, se eu permanecer essa, porque tá manchada. E depois que eu lavei, manchou. Eu não lavei com água sanitária nada, mas apareceu umas manchas brancas. Já aconteceu isso uma vez com alguma coisa que a gente lavou e apareceu umas manchas, não foi bem? Essa cadeirinha que eles têm. Eu lavei e eu lavo só com sabão, né? Sabão líquido. Esfrego e pronto. Oi. Quer bolacha? Esfrego e pronto. E mesmo assim fica aparecendo umas manchas brancas depois que seca. Quer? Come. E aí aconteceu a mesma coisa com essa. Mas é bom que eu tô vendo a adaptação dele, como é que tá sendo. Ele ainda quer abrir o cinto do carro. Mas é mais difícil, né? Porque fica mais escondido embaixo. Oi. Quer mais bolacha? E, enfim, meus amores, estamos indo. Vou filmando um pouquinho pra vocês. Quando chegar lá que pegar a comprinha, eu mostro pra vocês o que é. Tô muito ansiosa. Espero que tenha vindo tudo certinho pra mim não precisar trocar. Porque tô muito ansiosa pra essa mudança no quarto das crianças. Creio que vai ficar muito lindo. Então bora lá, né, amor? Bora. Em Deus. 2 horas de viagem, é 2h43 agora. Eu acho que a gente chega lá umas 5 horas, hein? Aí. Então bora, gente! Bora! To be happy, how many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak, how to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow.
I got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All the scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers. Vocês acreditam? São 3h53 agora, porque a gente ainda falta 1 hora e 3 minutos para chegar lá, porque a gente veio por outro lugar, né? E por onde a gente veio é mais distante, demora mais. E aqui é o lado que tem as paisagens mais lindas. Ai, chega a dar uma saudade de viajar. Me lembro da viagem quando a gente tava de Gramado. Meu Deus, que saudade. Eu amo viajar. Acho que eu já falei pra vocês. Se pudesse comprar um motorhome, me via por aí, pelo meio do mundo, viajando. Isso é terapia pra mim, sério. Eu amo. Amo, de verdade. A gente fica toda empolgada com as vacas, com os bois. Ô, não, a gente, eu sinto. Ó, essa pessoa não fica de olho. Enfim, 1 hora e 2 minutos agora falta. São 3h53. A gente tá pra chegar lá 5h02 da tarde, né? E aí quando eu chegar, eu filmo mais pra vocês um pouquinho lá. Já apareceram aqui no outro dia. Chegamos lá de Maceió agora. Vocês viram que a gente tava indo pra lá ontem, né? Só que a gente chegou lá de noite, não gravei nada. Só peguei a comprinha lá mesmo. Só fui por conta dessa comprinha. Eu queria ver como é que tinha chegado, tinha vindo tudo certinho. A primeira coisa que eu fiz foi conferir, tá tudo certinho. Eu vou confessar pra vocês que eu tô apaixonada. A cor é muito idêntica do anúncio. E eu tava com medo do rosa ser muito rosa. Não queria um rosa choque. Mas é um rosa bem clarinho. O verde também é um verde muito lindo. Eu vou mostrar pra vocês agora. Olha só o que comprei pro quartinho das crianças. Tava muito ansiosa pra chegar essas placas de cabeceira. E, gente, olha que perfeição. É muito linda. É de tecido. É tipo um veludo. Mas é muito perfeita. Bem levinha, gente. Bem, bem levinha. E aí, a do Noah eu peguei nessa cor verde água. Acho que vai ficar perfeito. Vocês ignoram a baguncinha aqui desse quarto, né? Bagunça que não é bagunça, que tem muita coisa junto. Chegou essa caixa imensa. Ela vem, acho que foram no total 34 placas de cabeceira. Porque vocês vão ver como é que eu quero fazer. Vai ficar muito lindo do jeito que eu tô pensando. Vai ficar perfeito. Mas, enfim, eu vou fazer isso ainda hoje. Inclusive, vou só finalizar esse vídeo pra iniciar o vídeo decorando lá o quartinho deles, que eu tô morrendo de ansiedade. Já vou passar a caminha dali pra lá, enfim. Então é isso. Caso você esteja chegando por aqui agora, não quer perder mais nenhum vídeo, se inscreve no canal. E eu vou encerrando esse vídeo por aqui, porque eu tô ansiosa e eu quero mudar aquele quartinho ali, fazer uma limpa nos brinquedos. Vou botar a caminha dali pra lá, que tá aqui no meu quarto. O guarda-roupa ainda não chegou, né?
Mas eu já falei com o rapaz, hoje é segunda-feira. E aí, na sexta-feira, ele já vem instalar o guarda-roupa. Mas eu já quero colocar a caminha dela pra lá pra tentar fazer essa transição, né? Ver como é que vai ser, instalar a babá eletrônica, enfim. Vocês vão acompanhar tudo nos próximos vídeos. E é isso, eu tô finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece do gostei, isso ajuda demais. Deixa aqui abaixo do vídeo o que é que você acha que eu vou amar saber. Super beijo e até o próximo vídeo.